for pensar no sol enquanto algo, um objeto no céu, a gente vai ver que, na verdade, né, se a gente pegar a história de formação do nosso sistema solar, o tempo de formação do planeta, a gente vai ver que muito do que o sol é, é o que também nós somos, em termos materiais, de fato. Então, se a gente pensar que esse gigante no céu, ele está ali um monte de átomos colidindo, produzindo uma quantidade enorme de energia através de processos atômicos, né, com vários elementos, gerando uma energia que percorre uma distância de aproximadamente 150 milhões de quilômetros, incide sobre a superfície da Terra, né, essa energia luminosa, fótons chegando aqui, coincide com uma vida que se estabelece e que depende desse Sol, mas ao mesmo tempo só existe porque as coisas aconteceram dessa forma. Então, o Sol tem uma importância desde a constituição de como a vida se fez nesse planeta até a manutenção dela aqui. E a manutenção da vida não necessariamente numa perspectiva só, que é a função primordial do Sol para a vida, dentro da sua importância energética, né? É essa energia solar que chega, algumas plantas, né? As plantas, alguns organismos, né? Algumas bactérias, algas, são capazes de transformar essa energia que é luminosa em uma energia química, onde os outros organismos são capazes de obter essa energia. Então, tem quase uma casa de câmbio, vamos assim dizer, né? O Sol manda uma quantidade enorme de energia, isso tem uma conversão numa energia química. Certamente, essa conversão, como uma casa de câmbio, tem as suas taxas, ela não é 100% eficiente, mas, ao mesmo tempo, permite que a gente use essa energia nas nossas atividades, a gente e todos os seres vivos, né? Mas aí a gente depende bastante desses organismos que são capazes de fazer essa conversão. Então, quando essa energia luminosa ela chega, né, atinge lá o interior dos cloroplastos e é capaz de todo o maquinário celular fazer essas transformações dentro do processo químico da fotossíntese, gerando, aprisionando essa energia dentro de uma molécula química, e aí a gente tem energia para executar todas as atividades biológicas, fora todo o impacto que o Sol tem para outras coisas. Então, esse primeiro efeito que o Sol tem, essa importância que o Sol tem como fonte de energia para o planeta, e aí em termos de acesso a recursos, principalmente alimentares, talvez seja o que é o primeiro primordial, assim, que vem a primeira importância do Sol para a vida no planeta. Todo o funcionamento da vida no planeta usa o Sol como um sinal para tudo. A vida se organiza em torno da dinâmica que o Sol e como o Sol interage com o nosso planeta. Seja na questão das estações, seja na dinâmica de dia, de noite, a vida, de uma forma geral, reage à intensidade com que esse Sol chega, né, quando ele chega. Então, além de ser uma fonte, existe uma coordenação da vida. Eu acho que o Sol, além de ser esse banco energético para o planeta, ele também é um grande maestro de tudo que acontece aqui na vida do planeta, coordenando processos que são fundamentais e que são sinais aonde a vida no planeta se estabeleceu a partir dessa compreensão, né? Então, acho que esse é um outro ponto, Sol como também um maestro desse processo vital aqui no nosso planeta, para além de uma fonte inesgotável de energia, né? Para o planeta. Se a gente parar para pensar, né, essa energia, a gente tem um número super interessante sobre essa fonte de energia tão grande. Parece que a quantidade de energia que a gente consome em ao longo de um ano, a quantidade de energia que o Sol precisaria mandar para o planeta é algo em torno de uma hora. Então, toda energia que o Sol manda para o planeta em uma hora é equivalente à demanda de consumo de energia que a gente tem no nosso planeta. Ou seja, tem uma quantidade enorme de energia abundante que a gente acaba
também, né, podendo criar alternativas de uso da energia também a partir do sol. Né? Hoje a gente entende, por exemplo, né, que a crise energética talvez seja uma das mais complicadas para dialogar, por exemplo, conservação da biodiversidade e mudanças climáticas. Talvez seja o setor mais desafiador, assim. E o sol, mais uma vez, aparece como uma fonte que talvez, a partir da tecnologia, do quanto que a gente pode usar esse conhecimento, aproveitar essa energia que a gente ainda subaproveita para resolver problemas que vão ajudar a gente a manter uma relação melhor com essa biodiversidade, com a natureza no nosso planeta. Tem processos físicos que regem esse processo de aproveitamento da energia solar em energia química e sustentação da vida. É importante destacar que não é só o sol que é importante para a gente entender a vida como ela é no planeta. A gente, se a gente, por exemplo, e a produção primária, né, esse processo de utilizar esses compostos e aprisionar essa energia solar numa energia química, ela depende de uma série de outros fatores, por exemplo, para você ter água. Então, se você tiver um lugar com muito sol, bastante sol, isso vai aumentar absurdamente a capacidade produtiva desses sistemas? Não. Na verdade, existe um balanço de uma série de processos. E então, pode ser, e aí eu destaquei o papel da água como um elemento importante dentro desse balanço da capacidade do sol prover esses benefícios, mas não no sentido de tentar diminuir a importância do sol. Porque se a gente parar para pensar também, a água e como a gente entende o funcionamento dela nesse planeta depende do sol. O ciclo da água, ele é todo regulado por essa dinâmica. Então, a água evapora porque a gente está incidindo energia que vem do sol no planeta. Essa água evapora e ela precipita, distribuindo a água no planeta, fazendo com que isso ocorra e permita com que essa produção toda que a gente está falando que é importante, que sustenta a vida, também ocorra. Então, mesmo quando o sol não está sozinho, ele coopera dentro do ciclo de outras dinâmicas para fazer a vida acontecer. Eu acho que esse é essa relação do sol com o ciclo hidrológico, a dinâmica energética do ciclo hidrológico é super bonita também, né? Porque existe uma coordenação aí para que, de fato, a gente tenha a possibilidade de vida. Né? E aí, é claro, isso tudo levando em consideração a dinâmica de rotação da Terra, inclinação, distância do Sol, estações, isso tudo num ciclo que faz com que a vida nesse planeta seja única, né? Pelo menos como a gente conhece. Então, é bem uma sincronia de interações que faz também a vida ser um milagre dentro dessa perspectiva. Bom, e aí, né, a gente pensando nisso, essa dinâmica, por exemplo, né, do efeito do sol na dinâmica hidrológica, ela faz um efeito de subir, né? Então você joga energia na água do oceano, essa água ela sobe num formato com mais energia, ela cai, se distribui sobre a crosta terrestre, permite que a vida se estabeleça, a nossa vida, inclusive, e com isso também libera energia, né? Então, os processos de joga energia, libera energia, que estão muito atrelados com o sol, acaba também permitindo com que a gente crie mecanismos de aproveitar essa energia que é liberada. Né? Hoje, se a gente pode, né, o Brasil especificamente, por exemplo, que tem uma matriz energética majoritariamente voltada para a produção hidrelétrica, vem dessa dinâmica de conter essa, de alguma forma, se regular com esse ciclo hidrológico para que a gente seja capaz de transformar essa energia, né, da água de alguma forma em energia elétrica também. Então, se a gente está falando aqui, eu estou usando o microfone, a gente está tirando foto, está falando nas redes sociais, também é indiretamente relacionado com o potencial que o sol tem na nossa dinâmica de vida, no uso que a gente tem de energia, em especial no nosso país. Então, eu acho que, de uma forma direta ou indireta, né, o sol tem essa influência na dinâmica, na nossa dinâmica como um todo. Eu queria tentar, talvez, deixar essa leitura, né,
sobre o Sol como essa grande fonte de energia para a vida, como esse maestro que conduz os processos biológicos de uma forma ampla para toda a forma de vida nesse planeta. Também o papel do Sol como inspiração para o que a gente entende como vida e para as analogias que a gente vai conseguir fazer a partir da relação com ele. O Sol como uma inspiração para saídas que a nossa sociedade demanda também. E também o Sol como esse grande aliado de todos os outros processos que faz com que a vida seja possível. E aí, nesse meio do caminho, acho que a interação entre o Sol e a água e como a água se comporta, que é bem icônico dentro dessa relação, né? A distância do nosso planeta com o Sol, que permite a água no estado líquido, né, dentro de um balanço super particular do universo, é super bonito.